Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está bem, graças a Deus, né? Bem-vinda a mais um vídeo aqui do canal. Desculpa pelo sumiço, sumi, né? Gente, eu vou tentar aparecer mais por aqui, sabe? Porque às vezes não tem conteúdo, às vezes eu gravo uma coisa, acho que assim, não ficou bom, aí vou e não posto. Mas é isso. Aí eu vou mostrar pra vocês, foi simplesinho, sabe? A fogueira da gente, pimentado entre, meu pai tinha que fazer festa grande. Foi só mais uns vídeos de história dos traquezinhos, só pra mostrar pra vocês. E também, graças a Deus, chegou as coisas que eu comprei pra construção da fossa e colocar a pia, sabe? Demorou um bocado pra eu trazer, porque era pouquinha coisa. E se for pra eu mandar ele trazer na hora, tinha que pagar. Aí eu também não tava com pressa, porque eu tô ainda vendo assim o pedreiro se vai ter tempo, se meu pai vai poder pagar o dia de pedreiro, né? Porque tô sem, aí depois eu vou pagar ele. Aí o pedreiro tá muito ocupado. Enfim, bora de baboseira. Sigam minhas amigas que eu vou estar deixando passando por aqui, que vocês vão amar o canal dela. Não se esqueça de ir lá se inscrever, deixar seu like. E é isso. Quem for nova por aqui, já se inscreva no nosso canal, para ajudar nosso canal, nossa família crescer. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo que eu vou estar postando. Vou estar, viu? Vou fazer uma promessa, eu vou estar mais presente aqui. E deixa o like, toca aí o dedo no like, deixa o like pra mim, que é de graça, não custa nada você ajudar aqui a amiga de vocês, tá bom? É isso, bora pro vídeo. Bora ali buscar lenha pra fazer a fogueira. Né, Iago? Tá uma beleza aí? Bora lá buscar a lenha, né? Meu pai faz fogueira no outro dia. Ele não faz no dia mesmo, não. Desce, mãe, pegar. Aqui está a lenha. Essa lenha todinha? Não foi. Aqui! Não. Bota aí, bota. Iago é o organizador das coisas. Eita, que palmo fraco. Cuidado, Iago. Dá onde? Não! Coisa aí. Faz a fogueira direitinho. Daí Iago fez uma pausinha pra tomar seu guaraná, que Iago é apaixonado por cajuína. Ele ama mesmo cajuína. Aí tava tirando os copos pra tupar a sua cajuína. E depois eu ia dar banho nele. Desculpe minha fala, gente, é porque eu tô gripada e eu tô meia rouca. Dá pra você respirar, né? Mas enfim, é isso. Deixa eu mostrar como o Iago tá lindo. Bora acender a fogueira? Depois, vamos acender a fogueira primeiro, bora. Toma o flasco? Dá, vovô? Deixa eu ajeitar a tua manguinha. Vem cá pra mostrar teu look. Vem mostrar teu look, safado. Como tá lindo. E tchau, sandalinha mesmo que tá em casa. Olha a fogueira mais vovô, olha. Olha a Sofia, como está linda. Tirar uma fotinha mais só, né? Olha, o vovô vai acender a fogueira. Tá vendo? Olha. Toma. Fogo, né? Peraí, deixa eu acender a fogueira logo. Acender a fogueira. Aqui, ó, já tá pegando a fogueirinha. Vai, água, tá rápido, tá aqui, deixa a mãe te ajudar. Aqui. Cara, mãe. Você tem Oxente. Toma, Sofia. Vai, Sofia, dá no chão aí. Só, Tiago. Eita. Pisa em cima desses. Aí o teu, ó. Pisa em cima. Pisa. Pisa no outro. No verde. Aqui, mãe. Força. Pisa. Ó aqui. Pisa. Vai, mãe. Pela cor da quem tá dormindo. Eita, mãe, tá prestando não, estou não. Pisa em cima. Melhor pisando em cima. Pisa aí em cima, olha aí, que é tanto teu. Pisa. Ah, tô aqui pegadinha. Assim, ó.
Tu não sabe? Olha, baixa a cadeira. Estraga tudo. Iago sabe. Gente, mãe. Calma. Moça. Ele não sabe se pisa, não sabe se atira. Errou. Eita. Troquei a calça de água. Ó, Iago, mostra. Que aquela tá feia. Joga no chão, mãe. Eita. Vai, mãe. Joga. Força. Assim não. Pisa em cima. Pisa. Aquela ali. Pisa. Forte. Pisa de novo. Falhou. Não pode só matar por lá festa aqui, ó. Morria com 40 ali, ó. Pisa em cima. Você faz 9 mil reais. Aí, na tua frente. Pisa. Dá para comprar pelo. Dá para sair pelos 8. Vai, mãe. Joga, mãe, no chão, mãe. A senhora tá puxando nós. Pega, mãe. Joga no chão, mãe. Joga. Eita. Sopra. Não, é vovó ali. Uma luminosa. Olha, água. Olha a criança. Acender aqui, deixa eu ver. Tá quente. Ai, boba. Como tá quente. Pega o pai pra nós, pai. Ó. Chega! Pega não. Olha, muita ajuda, pega. Pega aqui. Opa, Sophie. Não passou aqui, olha. Vem, olha. Ih! Pera, essa tá se acabando, tem que acender outra. Tá pagando. Um minuzinho aqui. Tá aí queimando tudo, tá vendo a pipoca? Tira aí. Dança. Sujo na terra é fogueira, pelo chão, toda alegria, toda fúria. Cadê o som? Aqui. Gente, eu vou mostrar pra vocês, né? Fazer a fossa ali. Eu vou fazer a fossa de pneu. Daí os pneus já estão aí. Daí comprei 3 baldes de brita. Isso aqui é brita, ó. Tá vendo? E sem tijolo, que também eu quero botar a pia. Eu sei que não vai dar pra fazer o balcão, mas vou ver o que eu vou fazer. Aí tem essas 2 varas de ferro. As 2 varas de ferro. E esses 2 sacos de cimento, ó. Pra fazer. Ali, sabe que chegou aquele tijolo ali, não é meu. Gente, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado, né? Aí ele foi simples, o São Joãozinho de nós, né? Mas, pelo menos as crianças estavam felizes. E isso é o que importa, as crianças felizes, né? E é isso, gente. Fique de aí dos próximos vídeos, né? Tô ansiosa pra fazer essa fossa, colocar meu vaso logo e fazer meu balcão. Mas seja tudo no tempo de Deus, porque tem o ditado, quem sabe acha come cru, e eu tô com medo muito cru, viu? Porque eu sabe achei muito pra fazer essa casa. Mas enfim, não viu a casa agora. E é isso, espero muito que vocês gostem do vídeo. Quem for novo por aqui, já se inscreva no nosso canal pra ajudar a sua família a crescer. Tá chovendo, ó. Ó a chuva. Ó, gente, tempo chuvoso por aqui, viu? Tá chovendo direto. Mas enfim, chuvinha bem, isso e é isso. E é isso, gente, né?
E deixa seu like aí pra ajudar aqui, né? A amiga de vocês, não custa nada, como eu já falei. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso de novo. Tchau e até o próximo vídeo.